Agora que eu tô de férias, eu quero aproveitar para estudar pelo menos umas três vezes por semana inglês, porque eu tenho tempo e quando eu tô em aula nem sempre eu tenho, e quando eu tenho eu acabo ficando com preguiça, então eu vou aproveitar para fazer isso nas férias, embora eu queira seguir fazendo isso depois, mas enfim. E eu tô fazendo essas anotações no caderno Studies Pro, que para quem não conhece, é um caderno com linhas brancas e folhas reposicionáveis de gramatura 90, então assim, ele é tudo. O link do site tá aqui na descrição, junto com o meu cupom de desconto, que é MA. Então, se tu quiser saber mais sobre esse caderno, corre lá pra dar uma olhadinha, porque assim, é uma capa mais linda que a outra. E pra quem não sabe, eu estudo inglês no Duolingo, já tem vários estudos vlogs aqui no canal estudando inglês. Então, pra quem gosta tipo, de poder vídeo, só dá uma olhada aí no canal que tu vai achar. Eu postei um faz muito tempo. E as canetas que eu usei para fazer essa anotação. Pra copiar ali mesmo a caneta preta que eu usei foi a Pilot g 2 E pra fazer o título, as flechinhas e grifar algumas coisas, eu usei essa caneta aí da Stedler, que ela é tipo uma canetinha que dá pra te usar como marca-texto, dá pra te fazer lettering, enfim, essa caneta assim, dá pra te usar pra tudo. E ela é muito, muito boa. É a minha rotina em tempo real, me segue lá no insta, arroba mais stories Eu tô mostrando a minha rotina agora nas séries lá nos stories Que tem sido uma tarefa difícil porque eu não tô fazendo nada de muito diferente é, Eu ando lendo, editando vídeos, preparando posts pro insta E é basicamente isso, mas enfim É sobre as minhas leituras, no momento eu tô terminando de ler Harry Potter e a Ordem da Fênix E gente, assim, que livro! E chega até a dar uma decepção com o filme, porque no livro tem, tipo, cada detalhe tem algumas cenas que aconteceram diferente, que tá completamente diferente no, no filme. Então, assim, quem gosta de Harry Potter e não leu os livros ainda, leia. Bom, gente, agora já terminei as coisas que vai fazer do vídeo, e o que, que eu vou fazer? Eu vou ir lá no Pinterest pesquisar algumas imagens para eu trocar essas aqui do meu quadro de visualização. E aí eu quero colocar umas novas pro ano que vem. Pra quem não sabe, o quadro de visualização é um quadro que tu coloca as tuas metas, fotos que representem as tuas metas, ou frases, enfim. É, tu pode colocar a meta do ano ou meta de vida mesmo, que é o meu caso, que são essas aqui. Mas agora eu vou trocar porque eu enjoei dessas imagens e eu acho que eu vou colocar daí algumas que representem as metas do ano. Então eu vou pesquisar aqui no Pinterest e depois eu mostro para vocês. Eu esqueci de mostrar as fotos, mas depois quando eu imprimi e colocar no quadro eu mostrei em algum vídeo. Mas assim, eu decidi não colocar só fotos que representem metas. Eu coloquei algumas fotos que eu gostei, que eu achei bonitinhas e tal. E eu acho que eu não vou focar tanto em colocar fotos que representem metas, eu vou colocar fotos que representem coisas que eu gosto ou esse tipo de coisa. E aí lá por seis, seis e quinze eu fui marcar as tarefas do dia que eu tinha feito e fui planejar o dia seguinte, porque eu sempre faço isso, eu nunca planejo a semana toda de uma vez, porque sempre vai mudando, então eu sempre planejo meu dia na noite anterior. E depois eu fui assistir Vingadores Ultimato com a minha família, que já fazia muito tempo que eu queria ver esse filme, agora eu assinei o Disney Plus e aí tem lá. E assim... Eu chorei rios e mares, mas assim, tudo certo, né? Porque esse filme é muito bom e eu gostei muito. E é basicamente isso, gente. Esse foi o meu dia, essa foi a minha segunda-feira. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se tu gostou, não esquece de deixar o like aqui embaixo e de se inscrever no canal se tu for novo ou nova por aqui. E também de me seguir lá no Instagram e no TikTok, que estão aqui na descrição do vídeo. E muito obrigada quem assistiu esse vídeo até aqui. Até a próxima e tchau!